Ah, eu sou inocentão da massa. Eu também. Aliás, eu já comprei a arminha dourada aqui. Ah, Bruno, você não comprou foi nada. O meu tá escrito traidor. Ah, é verdade, cara. O policial tem que comprar... O quê? A pistola, velho. Oi? O povo tá se entregando assim já? Esse mapa aqui é clássico. Cross. Pode matar, né? Eu? Esse é o mapa, né? Como assim esse mapa? Mapa conhecido como Viu David Jones pode matar. Eu morri o Cross. Eu lembro assim, eu lembro disso. Ô, Cavaco, qual foi, Cavaco? Não, eu tô olhando ali dentro daquela salinha ali, Bruno. Vocês querem a Golden Gun pra matar o Dave, então? Que é isso, Bruno, cara? Vem cá. Não, Bruno, sabe? Como é que pegar? Vem aqui. Seleciona aquele que muda aquele cara pra... lá no nada, lá, ó, no limbo, lá, ó. Tô. Olha a feia, hein? Pode matar três. Então pula, só pula em cima dela. Bota, Cavaco. Quem que tá voando, mano? Caralho, sei, quem tá de não hack? Não sei. Tô usando sei. Hack no Gmod, cara. Aí é o Sam, 100%, viu? O Sam, mano, tem que matar o Sam. Tá do lado do Cross, cara. Zoeira. É pra matar o Sam? Mata o Sam. Não fez nada, coitado. Ué? Não, o Sam não. Quem que tá voando, então, cara? Então olha só, sem acusações levianas, hein? Acusou. Ele tá voando. Não seja leviana. Acusou, tem cara que... engasgou. Ai, garoto espertinho. Acusou, opa. Largar o prego. Acusou, tem que largar o prego. Dava Jonas é uma minhoca. Cara, você tá tão redondo, Chico. Tá rolando tiro já. Eu sou lagartixa. Caralho, que... Mano, não é possível. Eu morreu, caraca, é o garoto que espertinho. Merda é aquela? Tem Homem-Aranha voando lá no inferno. Que porra é essa? Você tá falando, cara. Chico, como é que você pulou aqui, Chico? Pulei nada, moleque. Eu te distraí, você nem viu. Mano, é a sombra de alguém, ô Cavaco. É tipo a sombra de mas alguém, cara. Quem que é o Homem-Aranha? Tá voando. Quem é o Homem-Aranha? Miranha! Miranha! O Sam tá morto, cara. É o Sam, certeza. Eu tô aqui junto com o Cross, meu Deus! Mano, eu mataria o Sam, mano. Peraí. Me dá o Bruno, me dá a Golden Gun, Que caralho, viado. Já pediu a Golden Gun? Cadê o Sam? Cadê ele? Chamou pra xixi aí, Sam. Vai vir com o Cross. Ô, Bruno. Pode matar Sam e Cross. Pode plantar Sam e Cross. Que... Caralho! Pô, jogou no ventilador! Alguém deu tiro de mim! Tem granada no jogo? Tem granada? Alguém morreu aqui! Eita, mataram ele na minha frente! Mataram o detetive! Aqui dentro! Na nossa frente! Meu Deus, Berg! Aqui dentro! Berg! Ou foi de trás? Eu não sei! Ó, maluco, eu vou sair daqui dessa porra! Eu vou sair desse negócio! Ô, David! Eu não vi, só vi o cara virando. Porra! Estatística! Porra, eu tô meia hora tentando pular um muro aqui, não consigo! Não, fudeu que agora! Agacha, pula que ele pula mais alto. Virou estatística ali, mano. Não. É o Sam ou o Cross, certeza. Eu? Sim. Por que eu? Também acho que é um dos dois, pelo menos. Mas por que sou eu? Aí, porra, aí. Ah, não. Nossa, tá rolando a treta aqui. Porra, ainda é ruim. Não sou eu, porra. Por que que tá atirando em mim? Olha, foi eu que matei o sujeito aqui, porque ele tá atirando de novo. O sujeito é bom, hein, cara. Ô, Chico, por favor, cara, não me mata não, cara. Me respeita. Caralho, o maluco me sentou o tiro, ouça! Oh, o Dava morreu já, hein, ô Chico? Rapaz! O Sam tá aqui, Chico! Que isso, Chico? Ele não corre não, né? Só anda assim nesse passinho lento. Só anda essa porcaria. Ah, beleza. Que bala que eu dei no Chico, mano! Foi hipfire? Sniper na mente! A bala comendo. Meu Deus, velho, onde tá esse tiroteio? Aí o que que eu falei? O que que eu falei? Cross e Sam! Cross e Sam! Por que tá tirando em mim, Chico? Claro que tinha, só faltava vocês dois ali, mano. Não, é que tu não viu, o Cross, é por aí, o Cross. Que pele o quê, cara? Não, demora, ele caiu errado. Telecena. Eu vou ganhar! Chico! Você tá de saca, brother! Tá de saca, não. Cara, eu tô perdido aqui dentro do barco. Eu defendo que o Brasil seja igual o Gemode, uma arma pra cada um e cada um que se for, tá ok? Aí é bom. Acerto. Bozo é muito bom, cara. Ó, a bala tá comendo aqui. E como é que tá com a granada, hein, que eu não sei. Bolo de cenauro. Tem que equipar ela. É, troca no escuro do mouse e joga. Show. Cross ou Tog. Ah, não, você é DP. Ai, meu Deus.
tô aberto. Vou descer. Ótimo. Eu não encontro ninguém nesse jogo, hein, cara? Isso aí é um... eu também tô aqui. Aí, aí, Croix. Vai, aí, Croix, né? Vem aqui. Eu encontrei. Tiro. Nossa, que barulho é esse, meu Deus do céu. Sai de perto de mim, Sam. Aí, eu quero a Golden Gun. Ih, caralho! Vem daqui, bora, dropa aí. Eu morri, eu dava, hein? Eu não dropei, eu não peguei arma nenhuma. Joga o Golden aí, diabo! Ah, mas que eu tô comprando, eu acho. Eu cheguei aqui pra trás. Caralho, sai! Ouço barulhos, mas não sei onde vem. Ó, eu estou... Chico! Já tô morto. Chico acabou de morrer. Ué, ah, então não, então devolvo, então devolvo. Mas ele falou pro Bruno Alves antes de morrer, velho. Ele falou pro Alves antes de morrer. Pera aí, o Didi pegou. Eu quero matar o Bruno Alves, então vê se é mesmo, Bruno, se o Chico meteu a cal errada. Oi, eu não tenho arma, cara, eu não tenho nada. Ah, pera aí, achei uma galinha. Eu quero saber onde tá o pessoal, só isso. Vamos ficar todo mundo na ponta do navio aqui, Bruno Alski. Você se apresente aqui no recinto. Ele vai dar tiro, ele vai dar tiro em mim. Porra, tem molinho nessa. O senhor foi intimado pela justiça do Gmod aqui. Sim, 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 entendi, sim, senhor. Sim, senhor, não, senhor. Positivo. Intimado pela justiça. Justiça do Gmod. Ô, Chico. Oi. Cadê o Bruno Alski? Morri, mas dei mole num bagulho aí. Quanto tempo você chegar aqui? 10 anos? É, mais ou menos isso aí. Olha só, liberado matar Bruno Alves. É, você viu? Que isso? Ele respondeu dos mais velhos e tudo, não, né? Não, pera aí, eu tenho que achar o caminho disso aqui, cara. Calma aí, até que enfim achei gente, cara. Sou eu, até que enfim. Ó, eu. Caralho, eu tava lá no fundo. Aí, me dá a pistola, Godogan. Vem cá, o garoto espertinho, vem. Ah, o garoto espertinho. Fala comigo. O que você quer? Quem tá me chamando? Quem é a mulherzinha ali? Socorro, Bruno! Muito tiro, que isso? Socorro! Tomei. Para de atirar em mim! Não atira em mim, não! Socorro! Ai! É o Caio! Caio Messias! Caio Messias e Bruno! Caio Messias! Não, não, cara! Não sou eu, não! Confia! O Caio tava mudinho! Não, né? Não, cara de pau do caralho! Não sou não, cara! Eu tava falando errado, cara! Eu matei o cara errado! Caralho! Eu matei o cara errado, cara! Nossa, olha a treta! Vocês não prestam! Não, Viva. Nunca? Já sei quem são esses dois. Ah, o cavalo tava entrando aqui. Nossa senhora! Tomou, cara? Nossa senhora! Cadê o Bruno Alves, vagabundo? Se fosse eu, o Croz ia ganhar um ponto aí agora. Caralho, esse Homem-Aranha aí não é do Zigrigidum, não, né? Só pro Ibro, não? Zigrigidum. Caraca, moleque, na moral, a gente tinha que fazer essa montagem, cara. Botar o a skin do Homem-Aranha pra dançar o Michael Jackson do... coisa lá e botar o Zigrigidum tocando, isso é incrível. Zigrigidum é muito bom, né, cara? Ai, caralho. Compra o radar, Croix. Não posso, eu comprei a Golden. Zigrigidum. Zigrigidum, vocês estão ficando frio, hein? Frio pros dois. Porra, eu tô aqui na câmera da Globo, junto com o Homem-Aranha aqui. Aí, terrorista, compra. Tá esquentando. Caralho, meu irmão. Não, tá esquentando. Tá quentinho. Tá pegando fogo, bicho! Aê! Ah, 10 de vida, mano. 10 de vida é foda. Eu matei o traidor e nego me matou. Quem era o outro? Cara, o espertinho. Ah! Eu que matei. Aí, Brunão, dei mole, hein. Falou no momento lá, falei o nome. Sem querer. Galera, rapidão. Eu acho que. Preso, moto pra não matar ninguém. Calma aí. Alguém deu uma call agora. Que eu quero muito descobrir o que é. E a gente vai fazer isso agora. Atenção. Quem for terrorista, fala que é terrorista e a gente vai fazer. Tá. O detetive vai dropar o Golden Gun e um terrorista vai atirar no outro pra gente ver o que vai acontecer. Sim. Chega aí, cara. Eu tô perguntando. Já falei logo mesmo. Cara. É o pior parceiro que eu já vi na vida. Mas não é pra cara, fazer é pra isso, cara. Isso. Vem, ô, cara. Não, né, Didi? Tu é burro. Dá pra gente matar tudo eles aí nessa sacanagem. Ah, não, vamos ver. Vem logo, cara, vamos ver. Mas fica vem logo, cara. Vem logo, que eu fiquei curioso. É os descobridores de mito. Vai logo, Croix. Vem, Croix, vem. O Croix tá chegando aí. Eu tô atrás do Croix aqui, mano. Mythbusters. Mythbusters do Gmod. Gmod. Não, vai lá, mas... já atira. Ai, caralho. Para quieto, Croix. Para quieto, Croix. Vai acabar!
agora pode me matar. Vai lá, Didi, atira. Caralho. É, então... Didi fica. É, só, então tá aí, Mythbuster. Mythbuster do Gemod. Que a Golden Gun não serve de nada, então. É. Não, quer dizer que dá pra ele dar o fake. Pode dar, dá pode pra dar o fake. Você faz que a Golden Gun pra matar o amigo, mata o amigo e pronto. Mandar de Matias. Ó, Gustavo Senna mandou aqui, tem que usar a Golden Gun democraticamente. Tá ok. Tá ok? Moleque, não, aquele Zumbis Brasília é muito bom, cara, a animação que o cara fez lá. Muito boa mesmo. Tá, então eu... Então, como eu quero sempre... a Golden Gun, que eu quero matar o cavalo. É o cavaco, hein? Dá a Golden Gun, cara, dá a Golden Gun, cavaco, cara. Gente, já? Caralho, mas já entregou assim? Dá a Golden Gun, cara. Caralho, cara. O cavaco, cara. Por que, cara? Sou eu, velho? Oxi! Vingança, Croix. É você, cara. Filha da puta! Foi vingança? Só tirinha. Por que sou eu, cara? Me dá Golden Gun, eu quero enfrentar o porque cavalo. Porque tu vem... Ih, David Jones, tá esquisito isso aí, hein, cara. David Jones, também, cara. Eu cacete. Nossa, mal comecei de detetive. Saiu da chacina ali. É, saiu aqui. Da chacina, não tava nem perto do cavaco. Ai, meu Deus do céu. Cadê o cavaco? Aí, ele puxa o cavaco aí, cara. Eu não sei como puxar, não, cara. Ô, tá maluco. Ô, Bob, qual o cavaco não morreu ainda? Meu jogo tá quebrado. Toda hora eu. Tem que apertar C, Bob. Tem que apertar C? É, aí você compra. Mano, é muito cavaco, velho. Mas eu tô morto. Como é que eu vou comprar uma arma morto? Já morreu? Você tá morto? Morto não fala, morto não fala. Ó, tô me atirando aqui, ó. Eu atirei em você, eu atirei. Ah, é o Bruno. O Bruno tá me atirando. Todo mundo falando que é você. É o da... Terra sem lei. Aí, tô me atirando, velho. É o cavaco, cavaco. Só. Pera aí, se eu morrer aqui é o Sam, hein. Que isso, que é muita gente, então, terrorista, hein, cara? Escuta, eu dava. 100%. Eita, quem que morreu? O Croc começou a me atirar do nada. Ah, caraca, você aí, ó. Era o cavaco, Aí, aí, ele! Peraí, Bruno! Tá tirando em quem, cara? Eu matei aí, o Chico aqui, quem matou o cavaco? Mas não é o Chico. Ah, Chico foi mal, cara. Eu falei mas que era o cavaco era. Mesmo, hein? Sim, foi o que eu falei. Tipo, eu dava, hein? Ai, para, cara. O Sam suspeitasse, hein? Sam suspeitasse. Acabei de te mostrar que era o cavaco, cara. Não, você não me mostrou, já tava na tela, eu já tinha avisado. O Sam suspeitíssimo. Porra, chatão, velho. O Badiano veio com a pistola, tem que estar com o não era realmente, não era o Sam. Era o Dava, velho. Não era o Sam, era eu, pô. Dinossaurinho aqui, ó. Deu uma bala no Sam de... Acertei o cavaco, gatinho. Velho, me sentou,